eu tô aqui no encontro aqui do Street Family e eu vim gravar aqui o carro de um amigo meu do Icedima. Tô aqui com o Nelson, com o Puff, com o Icedima. Esse é o dono do carro. Esse é o dono do carro. E eu vou pedir pro Icedima mostrar o carro dele. De quando ele comprou o carro e como é que ele deixou, o que ele gastou, o que ele fez no carro. Que o carro ficou brabíssimo, hein? O carro ficou muito show de bola. Por onde passa chama atenção, porque ficou realmente bonito mesmo. E aí a gente vai ali mostrar ali o carro e ele vai comentar do carro aí e dos dois eventos que ele participou, que ele ficou em terceiro e quinto lugar, né? No evento, o último evento agora foi o evento japonês, que ele acabou ficando em quinto lugar. E tinha bastante carro, né, Icedima? Tinha uns 30 carros, mais ou menos, da categoria do Mark X, né? Do carro. Que esse é um Toyota Mark X que ele tem. E ele ficou em quinto lugar. Em quinto lugar, uns 30, né? Nossa, é... foi bom. E era só japonês, né? São, tinha, acho que 7 brasileiros no máximo nesse evento. Tanto é que tinha pouco, né? Mais japonês, evento japonês mesmo. E... de 30 carros você ficar em quinto lugar, né? Tipo, não é fácil, né? É, porque eu sou estrangeiro, né? Tipo, ainda mais também por ser estrangeiro. Eu tenho a dificuldade de buscar uma peça, né? Porque eu não sei o nome. Tanto é que esse pra estilo montar. Aqui, as peças são totalmente diferentes do Brasil, né? Se você vê nome e tudo, é totalmente diferente, muda muita coisa. Vamos lá mostrar o carro. Vou virar a câmera aqui. Aí galera, o carro dele. Você colocou uma roda da Works, né? Isso, Works, era 19. É, offset 15. Ah? Não, e... rapaz! Chapoteou, né? Parte de suspensão foi toda mexida, trocada, né? Chapoteou. É que no Brasil, a gente fala chapoteou, eles não sabem o que é, né? Que seria suspensão de rosca, né? Você colocou suspensão de rosca, roda da Works, né? Roda da Works. Bracinho, né, de para fazer a cambagem, né? Sim. Tem que ter todos trocados, bandeja traseira, a bandeja alongada, né, para jogar a roda para fora, né? No caso. É, então, se você mexeu na cambagem dianteira e traseira, né, isso, dá para ver que você deitou as rodas. A parte da frente aqui chama nacre, peça, eu troquei também, que ela é mais curta para também a roda sair para fora também, né? Você colocou o farol máscara negra, né? É, eu fiz a máscara negra. Colocou aqui, pintou o farol por dentro, fez máscara negra, colocou luz Angel. Esse modelo aqui é o VIP, né, que fala no Japão, né? Modelo VIP, né? Que é com as rodas largas bem baixo, né? E o modelo do Mark X tem o 3.0 e o 2.5, né? 2.5, Esse aqui é o modelo, é um dos primeiros. Depois vem o Coke, que já muda a frente, né? E o último que é o GRM, já que é manual, né? Saiu agora e também acabou, né? Esse aqui, esse foi o último ano, ano passado, né? Acabou esse carro, não fabrica mais. Então, o último modelo que saiu foi aquele, o modelo do Mark X, que é o chinês, é o Samurai, né? É o fala, Samurai, né? A frente de linha, né? É um carro que já saiu de linha da Toyota, né? No caso, entrou o Camry, né? No lugar dele. Né? Ah, verdade, né? O Camry que entrou, né? Que, por causa de híbrido, né? Também estamos trocando, né? Agora, né? Então, a gente tava conversando, você tava me mostrando aí a parte da cambagem que você fez, né? Aqui na tanto na dianteira, né? Que você trocou o... você trocou os bracinhos ali, né? O nacro, trocou... o APA que fala, né? Que tem uma regulagem. O nacro que tá de vermelho, isso, ali, de né? Vermelho, e aqui em cima chama o APA, né? Que faz a regulagem, né? Dá pra me deixar ela tanto reto como mais deitada, né? Aí eu escolho, né, o grau, né? Uhum. Aqui no caso atrás tá com 10 graus e meio de cambagem. Atrás ali, né? E na frente 10 graus. É, você tá de parabéns, hein, Icedima. Aquele campeonato que você participou, o primeiro lá do Kamei lá, você ficou em terceiro do. Você tinha me falado que era do Sedã, né? É. Você ficou em terceiro, né? E ali em Shiga, quem que você foi ali? Então, Shiga foi o primeiro quinto? Campeonato japonês que eu fui de VIP, né? Porque é só VIP, né? Não tem esportivo, né? Só VIP, só esse estilo aqui. Esse modelo, assim, de carro, né? Aham. E na categoria dos Mark X eu fiquei em quinto, né? Porque tem categoria de Cedric, Crawl. Então você concorre na categoria do seu carro, né? Seu carro. Né? Tanto é que os japoneses que ganhou o primeiro lá, eu tenho ele no meu Instagram, o Shota, né? Ele foi ganhou o primeiro lugar, né?
E o Mark X dele era o modelo igual ao seu? Não, era o mais novo. Era o mais novo. Mais novo, é, mais novo. E a parte desse carro só muda a frente e a traseira, né? A parte de dentro e algumas coisas, né? Mas a lata, assim, é a mesma, né? E você tem base, assim, de quanto que você já gastou com o carro? Porque você comprou ele, você pagou um valor, né? Isso, dali pra frente, peças, né? Dali pra frente ali, você já tem base de quanto você já gastou de peça e roda? Só de roda, suspensão e bracinho, né? Tem que trocar. Já foi 500 mil ienes, né? Essa base. Fora as outras coisas, que chapeamento de tanque. Que pra andar abaixo assim não tem como. Ah, você, né? chapeou o tanque embaixo pra não... O motor. Você levantou o motor também. Você fez o quê? Você só aumentou o coxinho ali do motor? Tem umas peças que você compra já pronta, né? É só você soltar o motor e encaixar. Já é bem pronto já, né? Ah. Aqui é mais diferente, né? Não precisa fabricar, né? Já vem pronto, você compra a peça pronta, né? E o escapamento, você tá usando o mesmo original? Você só tirou o abafador só? Não, esse escapamento, ele daqui, da parte da frente pra trás é stem, né? Ele é direto, né? Seis cilindros, né, motor, né? Aí você puxou ele diretão. Isso, diretão. E você tem intenção de fazer mais alguma coisa no carro? É, na verdade eu tava pensando em trocar, né? Mas como tá trocar ficando, o quê? Trocar o carro, né? Mas como tá ficando caro, aí por enquanto eu vou ficar assim, né? Andando assim, né? Mas a sua intenção é o quê? De pegar um outro carro nesse estilo VIP. É. E fazer o que você fez nele? VIP, né? Fazer um esportivo VIP, né? No caso, um Chaser, não sei, né? Eu queria, né? Um sonho, né? Tipo... É que o Chaser hoje em dia, pra ter, o cara tem que ter bala na agulha, muito caro, né? Tá muito caro. Tá muito caro, né? Japonês antigo, assim, turbo, né? Aumenta muito o valor, né? É. Passando pra cá, tá muito caro. Tanto pra fora também, tá saindo muito, né? Não tem pouca exportação, né? Então, tão caro. No interior do carro, você fez alguma coisa não, no interior do carro? Não, não. Tá tudo original, só a parte externa mesmo. A parte externa. Motor, você fez alguma coisa em volta ali? Você pintou, fez alguma coisa? Não, não, tudo original. É mais parte. É suspensão mesmo pra andar baixo, né? Prepara aí pra andar baixo mesmo. E daqui eu vou pra qualquer lugar. O Japão aqui não tem preguiça, não. Vai assim mesmo. Viajo, vou pra Fukui, os eventos. Show de bola, hein? Tá de parabéns com o carro, cara. Eu, particularmente, eu gostei bastante do seu carro. As rodas também me chamou bem a atenção, as rodas bonitas. É a Black Chromo, né? Isso. Essa é a Black Chromo. Você já colocou. Aro, né? Você já colocou até um segredo ali pra ninguém não roubar a roda, né? Mesmo tá no Japão, é perigoso, né? Hoje em dia o pessoal não tá nem roubando tanta roda, agora é o carro inteiro, né? É que esses modelos agora tá começando a sair com exportação, né? Tá. Então, levando pra fora, né? Tanto é que o 120 desse modelo já tá saindo pra fora. Então, pensa também, já tá ficando meio ruim pra achar. Se o cara tem a peça, ele já quer vender o carro inteiro, sabe? Quer vender. Pra não ter que tirar a peça. Os caras já... Pra Índia, né? Paquistão, esses caras. É bastante, né? É, mas o carro tá top, hein? É, quem me tá, ajudou... Tá o quê? Dois dedos do chão ali que você tinha mostrado? Dois dedos do chão. Baba, quem me ajudou muito, eu queria agradecer também o Marlon. Ah, o Marlon, Marlon, né? Harada, que me forneceu as peças, desmontou o carro dele. Obrigado lá pro Marlon. O Robson Assano da Enxua Cidade também, que me ajudou muito, cara, parceiro. O Kleber da Top Demais também, que me ajudou bastante. Sempre tá lavando meu carro, cuidando do carro. Ah, toda a galera, tipo, que anda... Careca, né? Careca, que... Nossa, demais. O Careca também... Sempre dando uma mão pra ele, me ajudando. E todo mundo que anda comigo, que me ajudou, que me dá uma força, né? Porque o amigo seu, às vezes, fala japonês, é mais fácil, né? E querendo ou não, pra gente deixar o carro do jeito que a gente quer, a gente também tem que ter as opiniões dos amigos, tem né? Tem opinião, é. Porque vale também, né? Porque vale. Tá sempre com você, né, cara? É. Tipo, porque se você for olhar bem, todos os meus amigos têm esse motivo. Verdade. Se você olhar, pode olhar. Todos é verdade, você é o único que. Contra, é. Você é o único que tá no VIP, é. Né? E o restante tá no esportivo. E de brasileiro, você vê pouco, né? Porque eles falam, ah, gasta pneu. Mas se você tem um trabalho bem feito com as pessoas. A
do alinhamento a laser, né? Porque aqui foi feito o alinhamento a laser, né? Porque senão não tem como você andar, né? É, que você tinha comentado que fez um alinhamento a laser, porque se você não faz o alinhamento a laser, o pneu gasta muito, né? Em uma semana vai... Uma semana já foi, já. Então tem que ser um... É bem feito, né? Não é uma coisa de feita, assim, de qualquer jeito, né? É, galera, desculpa o barulho das motocas aí que tá acelerando ali no fundo ali. Acho que não sei se deu pra ouvir direito o Isajima falando. E começou a chover agora. É, você trocou também o pisca do retrovisor, né? Que você mostrou aqui. Uma marca japonesa, né? Valente, né? Você ele colocou um LED branco aqui, ó. LED branco. Aí pisca aqui e ele tem uma luz cortesia quando abre a porta, né? Assim. Você colocou um filme de carbono aqui, né? Isso, foi. Ali na placa também, lá atrás. Você colocou também, você trocou a antena, né? É, você colocou a antena. Esse modelo não veio, né? Antena. Barbatana de tubarão. Isso. Pintou as pinças, né? As pinças foi o Kleber que pintou pra mim. Né? Tava enferrujando, né? Ah, mas ficou top, hein, cara? Pintou a lanterna traseira, é, né? A lanterna eu escureci, né? Escureceu. Como o pessoal faz no Brasil mesmo, né? Com verniz e tinta. Invernizou, né? É. Meteu uns ledzinhos. É. Esse aí já é dele, né? Ali era pra ser o olho de gato, o olho né? de gato, é. Isso é freio, né? E a luz e freio, né? Show, hein? E o porquê do 13 na placa? Esse aí, na verdade, é o ano do aniversário da minha filha, né? Ah, porque... Normalmente alguém tem um motivo por colocar uma numeração no carro, né? Esse carro aqui também, o modelo dele é o GRX130, né? Que é o modelo desse carro. Ah. O pessoal pergunta muito, mas o 13 é pra minha filha, é o aniversário dela, né? Que é o dia do aniversário dela. É o dia do aniversário. Bacana, hein? Show, hein? É que não deu pra gravar o carro andando, mas andando com o carro parado, o carro é top demais, velho. E o Savage? É, Savage aí, na verdade. De onde veio o Savage? É um selvagem, né? Ah. É uma. A tradução é selvagem, né? Porque o estilo do carro tá assim, né? Aham. Como eu sou estrangeiro, né? Tipo selvagem, né? Tipo, uma coisa diferente, né? Mostra o interior dele. Ah, agora que eu percebi, você meteu isso filme nas portas da frente, né? Porque no Japão é proibido. Mas fica do calor também, né? Rapaz, top demais, hein? Uma barcona nervosa, hein? Oi, eu não sabia, velho. Você tá com som aí atrás? Aqui atrás, né? Tá meio bagunçado, mas... Não, mas eu quero ver aqui, ó. Deixa eu abrir aqui, é lá atrás. Você tá com dois amplificador, né? É, dois MTX, né? Na verdade não acabou ainda, né? A gente tem que arrumar aí, porque... Aí você meteu uma bateria ali? É, só que eu vou mudar, né? Vou colocar ela pra cá, né? Porque ela tá muito grande, aí eu tenho que dar um jeito, né? Tá meio bagunçado, por causa do... Top, hein, cara? Dois Twitter, Super Twitter da Hino. Isso. Aqui é o... Dois falantes de 12, né? Isso. De 800, né? E 800, mas é... Quantos RMS? Eu não sei se era 600, cara. RMS? Não, é 800 RMS, eu acho que é 1200 MPO, né? Ah, e ele é bobina dupla ou é não, bobina simples? Simples. Aí você colocou um amplificador pra cada falante? Não, um só, tá tocando os dois. Os dois? De mil, né? Ah. Um é de mil. É que, na verdade, tinha uma corneta aqui, né? Só que eu não gosto muito do som da corneta, é muito estridente. É, ela é muito... Aí eu preferi colocar tweeter e alto-falante de assim, né? Da Alpine, né? E fiz com o Rodrigo. Não sei se você lembra do Rodrigo. Não. Tá no Brasil, ele mexe com som e ele fez pra mim, né? Isso aqui, pessoal, tudo comprado usado aqui, tá? É. É tudo barato, não é tipo coisa de primeira. E não é, como é que fala, ostentação, né? Não, é coisa que se queimar, você vai lá e compra outra de novo e é barato e acabou. Pior, hein? É, porque, tipo assim, coisa muito cara não compensa, às vezes queima, né? Você gasta, acaba jogando dinheiro fora, que não sou um profissional, é pra me ouvir, né? Aham. Então eu preferi, assim, comprar uma coisa mais barata. A caixa você já comprou pronta? Não, ele fez, né? Ele fez. Foi feito. Caixa, tá.
Esse aqui eu achei no Brasil, né? Tá, no Brasil. Eu achei no Pigaragem, lá de Yokazaki. Sério? Que vende. Tava lá. Caramba, velho. Japonesa também, a Idor. É porque a... É que agora não tá vendo, né? Eu, quando eu montei o meu som num feat que eu tive, eu trouxe as cornetas da Inor, o Super Twitter, que é esses aí, do Brasil, cara. Então, acho que tem. Se você procurar, você acha, né? Igual no site do Pigaragem tem um HD3000 da Taranz vendendo lá também. Sério? É. Eu achei, só que tá 32 mil ienes. Nossa, mas você acha. Que é muito venda e compra, né? O pessoal compra e vende, né? Tipo, peça que é... É muito rápido, e aos, você põe e aos vender pouco, e compra. É. Aos poucos vai aparecendo esses amplificador, falante do Brasil, que tem no Brasil, aos poucos vai aparecendo aí. Até os próprios brasileiros vão vendendo pra eles lá. Isso. Às vezes achou melhor, vendeu dele e comprou outro ali na mesma hora, sabe? Mas você tá de parabéns, hein, Cedinho. O carro é top, hein? É, e agora em agosto, agora eu vou pro outro evento de novo, né? Daystar, né? Vamos ver se... Mas no feriadão do Japão? Eu acho que é, no feriado vai ser. Vai ser lá em Fuji. Lá no Speedway? Eu não sei, cara. Vou ver ainda certinho, porque eu dependo muito dos amigos pra traduzir, né? Porque eu não sei falar muito japonês, eu entendo pouco, né? Agora ler e escrever eu já não sei, né? Então depende da minha esposa pra falar, pra ler, pra mim falar, e dos amigos, né? Mas sempre eles pedem, eles escrevem a gente. E não tem... Tipo, porque é brasileiro, assim, no evento é todo mundo igual. Você vai participar? É, eu participo do mesmo evento. Não, esse que vai ter no Fuji. Eu vou de novo. Meu amigo vai também lá aqui de Robson, né? Ele vai também participar, eu acho que eu vou com ele. Aí você vai... Ele vai no evento também de... Todo ano ele vai, que é de só de Odyssey, que ele tem uma Odyssey necambada. Todo ano ele vai nesse evento. É uma dourada que tava ali? É uma vermelha. Vermelha? É, que foi embora. Passou lá com nós. Ah, da Enxu? Isso. Show. O pessoal lá me ajuda muito, cara, quando eu preciso, assim. Então é uma parceria forte, amizade. Desse mesmo, de coração, pessoal. Bastante amizade boa, sabe? É, ainda bem que a gente, tipo, fez uma amizade e a gente tem uma turma que, tipo, é amigo, né? Amigo não é aqueles que é por interesse, não, né? Não, é amizade mesmo. Tanto é, gente, os meninos moram longe, tipo, eu pego meu carro, não tô nem eu, desço lá, eles vêm, eu ligo, vem, igual quando eu precisei levantar o motor. Meu carro tava aqui em Toyohashi no elevador. Eu falei, ô, vem aqui. Vieram seis carros. Não precisava nem de seis carros, mas o pessoal veio pra passear. Só de uma pessoa só, né? Só de uma pessoa pra me ajudar, né? Mas vieram e me ajudaram e levantaram. É, mas é isso aí, então, Sergio. É amizade, né, cara? É isso aí. Show de bola. E tipo assim, eu realizei o meu sonho de ter um carro VIP, né? Porque no Brasil eu acho que nunca ia conseguir comprar um. Ia sair o quê? Uns 15 mil reais uma roda. Jogo de roda desse? Pra mais, né? 200 e poucos mil. Pra mais. Então é uma se você converter, né? Se você for converter hoje, quanto você pagou? 240 mil ienes? 240 mil. Se você converter 240 mil ienes no valor do dólar hoje, tá 5 reais, cara, dá muito mais, né? Tipo assim, eu realizei meu sonho, né, de andar num carro VIP, né? Aqui é mais fácil no Japão fácil, tem mais condições do que no Brasil. É, com certeza. No Brasil. Mas eu comprar meu carro na época fui 40 vezes, 48 vezes, cara. Comprei minha moto também, suado, trabalhando em dois serviços, trabalho. É foda, hein? É difícil, cara. No Brasil. Tipo assim, realizei meu sonho, eu tô realizado, né? Tem um carro que eu, tipo, meus amigos me ajudaram a montar, né? Praticamente. E um carro do seu sonho, meu né? Sonho, você, né? Que você comprou um Mark X e deixou do jeito que você sempre quis ter. Eu poderia ter comprado um carro Sport, um carro de drift, qualquer outro carro, mas eu escolhi esse. Minha esposa também, quando a gente viu, apaixonou, né? E tá com nós já faz 5 anos já. Tomara que fique muito tempo. Né? Eu lembro dele quando você comprou, cara. Ele tava com as rodas da Vernerd, né? Que você falou Aro 20, né? Tava bem estilo brasileiro, né? Bem estilo baixo brasileiro. Com as rodas grandes, né? Já tava pra com dentro, as suspensões, né? De rosca tava, já, né? Já tava. Só que era outra, né? Essa aqui já é mais... Ela é mais curta, né? A outra é mais comprida. Tem isso aí também. Ah, né? Eu você não consigo não sabia, levantar não. O meu carro mais. Esse tá no máximo. Tá no máximo de regular de altura. De altura. Eu só consigo abaixar ele. Essa é a diferença, né? Entendi. Mas é isso aí, então. Então é isso aí, galera. Tô aqui com o Cedinho aqui, né? Ele tava mostrando o carro dele, comentando do carro. A gente trocou uma ideia aqui. Começou a chover. Mas quero agradecer o Cedinho por ter cedido a oportunidade de mostrar o carro dele, né? E dizer que o carro dele tá bonito. Obrigado. Tá show de bola mesmo. Não é querendo dizer só porque tá gravando, não. E... Tipo assim, Babo, a gente tem que gostar. Eu gosto muito também de carro brasileiro. Não é porque eu tenho meu carro
um Gol, eu tive Gol já, sabe, moto, Phaser, eu gosto de qualquer coisa que tem gasolina e dá pra mexer. Isso aí é legal. É, é porque seu amigo tem um carro mais velho ou um carro mais ok, a gente mexe do mesmo jeito. É. Troca a roda, se precisar ajuda. Isso é legal de ter da galera do carro, né? De ter os amigos que gostam de carro. Não importa o carro que tem, carro, o que importa é estar sempre ajudando e mexendo, né? Você chamou, eles vêm. É, vem, ou eu vou. Isso é legal. Mas é isso aí, tá começando a chover aqui. Você que não esquece, se inscreva, curte, compartilha aí. Ajuda a fortalecer o canal. Muito obrigado, Cidinho, por ter mostrado o carro aí, beleza? Um abraço, é isso galera, aí. Valeu. E é nóis.